Capítulo 5 Do Direito à Moradia Artigo 30E1 A pessoa com deficiência tem direito à moradia digna, no seio da família natural ou substituta, com seu cônjuge ou companheiro, ou desacompanhada, ou em moradia para a vida independente da pessoa com deficiência, ou, ainda, em residência inclusiva. Parágrafo 1 o poder público adotará programas e ações estratégicas para apoiar a criação e a manutenção de moradia para a vida independente da pessoa com deficiência. Parágrafo 2. A proteção integral na modalidade de residência inclusiva será prestada no âmbito do SUAS a pessoas com deficiência em situação de dependência que não disponha de condições de autossustentabilidade. Com vínculos familiares fragilizados ou rompidos. Artigo 32. Nos programas habitacionais, públicos ou subsidiados com recursos públicos, a pessoa com deficiência ou seu responsável goza de prioridade na aquisição de imóvel para moradia própria. Observado o seguinte: dois pontos. Inciso 1. Reserva de no mínimo 3% das unidades habitacionais para a pessoa com deficiência. Inciso 2. Vetado. Inciso 3. Em caso de edificação multifamiliar, garantia de acessibilidade nas áreas de uso comum e nas unidades habitacionais no piso térreo e de acessibilidade ou adaptação razoável nos demais pisos. Inciso 4. Disponibilização de equipamentos urbanos comunitários acessíveis. Inciso 5. Elaboração de especificações técnicas no projeto que permitam a instalação de elevadores. Parágrafo 1. O direito à prioridade, previsto no caput deste artigo, será reconhecido à pessoa com deficiência beneficiária apenas uma vez. Parágrafo 2. Nos programas habitacionais públicos, os critérios de financiamento devem ser compatíveis com os rendimentos da pessoa com deficiência ou de sua família. Parágrafo 3. Caso não haja pessoa com deficiência interessada nas unidades habitacionais reservadas por força do disposto no inciso 1 do caput deste artigo, as unidades não utilizadas serão disponibilizadas às demais pessoas. Artigo 33. Ao Poder Público compete: dois pontos. Inciso 1. Adotar as providências necessárias para o cumprimento do disposto nos artigos 31 e 32 desta lei. E. Inciso 2. Divulgar. Para os agentes interessados e beneficiários, a política habitacional prevista nas legislações federal, estaduais, distrital e municipais, com ênfase nos dispositivos sobre acessibilidade.